Hoje eu vou revelar para você o grande pulo do gato das empresas para conseguir atender vários clientes ao mesmo tempo utilizando o WhatsApp Business. Então, se você ainda não sabe utilizar o WhatsApp Business, fica comigo nesse vídeo que eu vou te mostrar o passo a passo de tudo que tem dentro dessa ferramenta incrível. Oi, seja bem-vindo aqui no meu canal. Eu sou Marina de Paulo, especialista em marketing digital. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí para estar sempre acompanhando o marketing que é bom para você, bom para sua empresa, bom para seus negócios, bom para suas vendas. E nesse vídeo eu vou te mostrar tudo por dentro do WhatsApp Business, que é um WhatsApp perfeito para quem tem um negócio, para quem atende cliente pelo WhatsApp. É um pilar essencial para quem quer ter uma estrutura para atendimento online. E no final dessa aula eu vou te dar uma dica bônus incrível aí sobre o WhatsApp Business que você vai usar muito. Então, sem enrolação, vamos para a tela do meu celular. Eu vou te mostrar a ferramenta do WhatsApp comercial. Para quem não sabe, o WhatsApp tem uma ferramenta muito boa que é o WhatsApp Business. Ele é essencial para quem tem empresa, para quem tem um negócio, porque dentro desse WhatsApp você consegue colocar toda a estrutura perfeita para você conversar com seu cliente, você consegue colocar horário de abertura, horário de fechamento, você consegue programar chamadas. E para quem tem empresa, essa ferramenta do WhatsApp Business, ela é muito importante. Eu vou te ensinar agora como que você vai instalar nessa aula curta e bem rápida. Aqui eu tô no meu celular, né? Você vai pegar o seu celular aí também, você vai aí no seu Play Store. Se você tiver iPhone, é o Apple Store, né? É só você entrar, o procedimento é o mesmo. Você vai vir aqui em cima em pesquisar e vai pesquisar por WhatsApp Business. Desse jeitinho aqui que escreve, ó. É este ícone verde aqui que tem um B dentro. Ele é igualzinho o WhatsApp, só que em vez de ser um telefoninho, ele é uma letra B dentro, de WhatsApp Business. Você vai clicar aqui no cantinho direito em instalar, nesse botãozinho verde. Vai esperar carregar, né? Instalar no seu celular. Fazendo esse processo aqui, é muito importante que você tenha um celular próprio para sua empresa, um número próprio que você fale apenas com o seu cliente, ou você pode usar o seu próprio particular também, mas eu não recomendo, eu recomendo que você tenha um número apenas para você atender os seus clientes, aí para não misturar o seu lado pessoal com o seu lado profissional. Tá bom? E se você optar por ter esse WhatsApp Business no seu telefone particular, eu recomendo que você exclua o WhatsApp convencional, porque não faz sentido você ter dois aplicativos para a mesma coisa. Afinal de contas, os seus contatos são todos migrados para esse WhatsApp Business e você continua conversando com eles normalmente. Tudo continua normal. Você consegue continuar nas mesmas conversas anteriores, puxa tudo automaticamente, você vai ver aqui como que funciona, tá bom? E depois que você instalou, é só você clicar aqui na abinha Abrir. Depois que você instalou seu WhatsApp Business, vai aparecer esse passo a passo aqui na tela do seu celular. E é só você seguir apertando esse botãozinho verde aqui, concordar e continuar. Aqui você vai colocar o seu número, o número do seu WhatsApp, seguido o seu DDD, depois o número do seu celular normal. Você vai clicar em avançar e aqui vai vir uma confirmação do seu número. É só você clicar aqui em OK. E aí você vai receber um SMS no seu celular para confirmar este número. Então, você vai lá no seu SMS, nas mensagens do seu celular. Nesse primeiro aqui, eu já recebi o código do WhatsApp Business. O meu código é 808026. Esse número você vai receber aí no seu celular o seu número, tá bom? Aqui eu configurei um PIN de duas etapas. Então, para quem tem essa opção ativada de confirmação em duas etapas, você vai pôr essa sua senha da confirmação em duas etapas, tá bom? Espera carregar essa confirmação de duas etapas. É importante eu te falar que essa confirmação de duas etapas não é o mesmo número que você recebeu aí no SMS, tá bom? É só quem tem essa confirmação em duas etapas ativada que sabe aí a senha que criou, é uma senha de 6 dígitos e você vai colocar. Quem não tem essa confirmação ativada, nem vai aparecer essa etapa aqui para preencher, tá bom? Nesse passo aqui, você vai clicar em continuar, permitir novamente. Aqui ele encontrou um backup do meu WhatsApp antigo. Eu tenho a opção de restaurar esse backup do WhatsApp antigo e tenho a opção de ignorar. Aí vai do que você quiser fazer. Se você quiser restaurar as conversas antigas, as imagens, as coisas antigas que você falou no seu WhatsApp, é só você apertar no botãozinho verde. Caso você não queira começar do zero aí no WhatsApp, é só apertar ignorar. Vou apertar restaurar aqui para fazer o processo junto com você. Caso você queira recuperar suas mensagens antigas e não queira perder as conversas mais antigas aí que você tem. É só você clicar em avançar e tá pronto, já liberou para você criar o seu perfil comercial.
Aqui já puxou automaticamente porque eu já criei uma conta anterior aqui. Mas você vai vir nessa bolinha da foto aqui, vai vir em branco. É só você colocar a sua foto de perfil, a foto da sua empresa, sua logomarca. Aqui nesse campo, você vai colocar o seu nome, o nome da sua empresa. Aqui embaixo, você pode clicar nesse lapisinho aqui e escolher qual que é o ramo da sua empresa. Tem diversos ramos diferentes aqui, ó, restaurante, compras e varejo, viagem e transporte, hotel, finanças, promotor de eventos, beleza, cosmético. Então, por exemplo, se você for uma cabeleireira, né, você vai pôr aqui, ó, beleza, cosméticos e cuidados pessoais. Como aqui eu sou uma pessoa física, né, eu não tenho uma empresa, então eu coloco como não é uma empresa, é uma pessoa mesmo. Eu coloco aqui em mostrar mais opções. E aqui você pode colocar uma descrição, especialista em loiros, especialista em dietas, low carb, dependendo da sua especialidade. Aí você pode colocar qualquer coisa aqui nesse campinho aqui referente ao seu produto ou seu serviço. Aqui embaixo você pode colocar o endereço da sua loja aí para todo mundo já saber onde fica a sua loja física, tá bom? Terminando de preencher isso aqui, você vai clicar em avançar e ele vai inicializar. Terminando de carregar, vai aparecer essa imagem aqui para você. Conheça as ferramentas comerciais. Essas ferramentas comerciais é o que a gente mais usa do WhatsApp Business e ela é muito importante você conhecer todas essas ferramentas. E eu vou te mostrar todas essas ferramentas, como que funciona, como que você vai preencher essas ferramentas, como que você vai usá-la da melhor forma. Então você clica aqui no botão conhecer. E aqui abriu já as ferramentas comerciais. A primeira ferramenta que eu vou te mostrar é essa primeira aqui, do perfil comercial, esta daqui que eu vou te mostrar. Você clica nela. Aqui ele vai puxar alguns dados que a gente já colocou naquela primeira etapa. Esses dados aqui, como eu já tive um WhatsApp Business, já preencheu automaticamente. Mas o seu provavelmente vai estar em branco. E aí o que você tem que fazer? Para você preencher esses seus dados aqui, você vai clicar nesse lapisinho aqui do canto. E aí você pode acessar de novo a sua foto da sua logo, a foto da sua empresa, o seu nome comercial, o nome da sua loja, o telefone seu de contato, que é esse aqui, né, do WhatsApp. Você vai colocar a sua especialidade, o seu endereço. Enrolando a tela aqui mais para baixo, você tem acesso aos seus horários de atendimento. Olha que legal. Aqui você consegue preencher o horário que a sua empresa está aberta, o horário que você atende, o horário que você não atende. Então, tudo isso aqui você pode modificar, né? O meu já está preenchidinho aqui. O seu, para modificar, é só você clicar nesse lapisinho aqui do canto. E aí você vai selecionando, ó. Se você não quer abrir na segunda-feira, é só você desativar a segunda-feira. Quero abrir na segunda-feira? Ativa a segunda-feira. Se eu quiser modificar das 9 às 18, eu quero abrir das 8 até as 18. Pronto, modifiquei. Terminei de modificar, eu volto e já fica salvo ali. E para salvar esse perfil no final, é só apertar aqui em salvar aqui em cima. Tá bom? Vou voltar aqui. E aqui embaixo também você consegue colocar o seu e-mail de contato e o site da sua empresa. O seu e-mail de contato, eu recomendo que você tenha um e-mail profissional, assim como esse meu aqui, contato@marinaempreendedora.com.br. Eu vejo muitos profissionais que ainda não têm um e-mail bonito assim, contato@ o nome da empresa. Normalmente as pessoas usam, sei lá, lucianadentista@gmail.com, gabrielaesteticista@yahoo.com. Esse yahoo.com, gmail.com, ele não é muito profissional para você usar. Eu vou te ensinar como que você vai fazer um e-mail bonito assim para você usar aí na sua empresa de uma forma mais profissional. Vou deixar disponível nos bônus lá junto com a criação do site, tá bom? E o site também, o site eu vou te ensinar lá nos bônus para você aprender a fazer o seu próprio site aí de uma forma rápida e muito fácil, bem clique a clique, você vai ver como que é fácil. E aqui embaixo você pode colocar a sua frase, né? A frase da sua empresa, o seu slogan, qualquer coisa que você use para marcar a sua empresa. Feito isso, você vai clicar aqui em cima em salvar e aí ele vai voltar no menu principal aqui. Você vai clicar de novo nessa flechinha aqui para voltar para as ferramentas comerciais. E agora a gente vai conhecer o catálogo. Você clica no catálogo. Aqui eu já adicionei um item para ver como que fica. O que é esse catálogo? Para você que quer divulgar o seu produto ou o seu serviço aqui mesmo dentro do WhatsApp. Se a pessoa te chamar no WhatsApp e quer ver mais sobre o seu trabalho, ela pode entrar no catálogo de produtos e serviços que você disponibiliza. E aí você pode cadastrar ele como se fosse um OLX. Você vai vir aqui nesse botãozinho mais. Você vai adicionar uma foto. Aqui embaixo você vai colocar lanche, por exemplo, né? Um lanche X-Tudo. Qualquer produto aí, qualquer serviço que você disponibilize. Pode ser
uma escova progressiva, pode ser um espetinho gourmet, pode ser um serviço de barbearia, pode ser uma consulta, qualquer coisa que você queira colocar como um catálogo de preço, catálogo de horário, qualquer coisa que você queira, é só você fazer isso aqui. Aí aqui no preço você pode colocar, por exemplo, X tudo R$ 10. E aqui você pode vir em mais campos. Opa, coloquei 10. Exagerei no zero aqui. Só 10 mesmo. Aqui na descrição você pode pôr X tudo completo. E pronto, aí você pode clicar em salvar. Você tem também a opção de colocar o link, né? Caso você tenha uma loja online, você coloca o link e o código do produto aqui embaixo. Mas caso não, caso queira só colocar esses dados mesmo, o preço e o produto, é só você clicar aqui em salvar. E aí esse produto que foi para catálogo, ele entra em análise pelo WhatsApp. Tá vendo esse reloginho? Ah, acabou de sumir. Então ele já foi aprovado pelo WhatsApp. Porque o WhatsApp ele analisa o que você está colocando no catálogo, né? Então, para não ter problema de pornografia ou coisas assim do tipo, vendendo armas, coisas proibidas aí, o WhatsApp faz uma análise rapidinha aí do que você está postando dentro do seu catálogo, para não ter o perigo aí de ter empresas fraudulentas e etc. Aí ele faz essa análise rapidinha do seu catálogo, aprova o seu produto e você já tem já direto aqui mostrando o que você tem disponível na sua empresa. Eu criei esse item aqui e criei esse outro aqui para exemplo, para você ver como é que fica o seu catálogo. É bem legal, isso facilita para o cliente saber a margem de preço do que você trabalha, o que você não trabalha. Ele já vai tirando as dúvidas aqui no seu próprio catálogo. É como se fosse um menu mesmo, né? É bem legal, achei bem legal isso daqui. Vou te mostrar agora outra ferramenta, vou voltar aqui na flechinha. Outra ferramenta muito boa é essa mensagem de ausência. Vamos conhecer ela. O que é essa mensagem de ausência? Mensagem de ausência é quando a sua empresa está fechada, quando você não está atendendo e mesmo assim as pessoas te chamam no WhatsApp. Então você não pode deixá-las sem resposta. Se a pessoa te mandar um oi às 3 da manhã, a sua empresa está fechada, você não está acordado para responder. Pode até estar acordado, mas você não vai responder o seu cliente às 3 da manhã. Então você programa uma mensagem de ausência, porque toda vez que alguém te mandar uma mensagem no horário que você não está disponível, que você não está fazendo atendimento, essa mensagem automática é enviada para o seu cliente e aí o seu cliente fica mais tranquilo. Ele sabe que você existe, que você vai dar um retorno, ele não fica ali falando sozinho. E para você programar essa mensagem de ausência, você vai ativar esse cantinho aqui e vai vir aqui nesse lapisinho. Aqui o WhatsApp já dá uma mensagem básica pronta, que é muito boa, ó. Agradecemos sua mensagem, não estamos disponíveis no momento, mas responderemos assim que possível. Essa mensagem já é muito boa, mas você pode editá-la da melhor forma aí que você achar necessário. Aí após você fazer a sua mensagem, aí ou você quiser essa mesma, é só você clicar aqui em OK. E aqui você vai escolher o horário que você vai enviar. Você pode clicar aqui em cima e você pode programar o horário. E você pode enviar sempre, o que eu não recomendo, né? Porque a pessoa vai sempre estar mandando, a pessoa vai estar sempre mandando essa mensagem, a não ser que você esteja saindo de férias, né? Então esse enviar sempre somente para um período que você realmente não vai atender ninguém, já deixa essa mensagem de ausência aí por um período mais longo e você ativa esse enviar sempre. Outro item legal é o horário programado. Então, se você estiver entrando numa reunião, você não está podendo atender ou algo do tipo, você coloca aqui em horário programado. E aqui embaixo você vai determinar qual que é esse horário programado. Ou então, tem a terceira opção, que é fora do horário de atendimento. Então, quando você clica aqui, o WhatsApp já sabe qual que é o seu horário de atendimento. Como que ele sabe? Através daquele seu perfil que você preencheu anteriormente. Lembra que a gente colocou abertura da empresa das 8 às 18, das 9 às 18? Então o WhatsApp, quando estiver fora desse horário, automaticamente ele já vai entrar com essa mensagem de ausência e você não precisa se preocupar mais. É muito importante essa ferramenta para você não deixar os seus clientes aí falando sozinho. E o destinatário aqui você pode deixar para todos, né? Enviar para todos, porque assim todo mundo que mandar a mensagem para você fora do seu horário de atendimento vai chegar essa mensagem de ausência que você programou. Beleza? Agora eu vou te mostrar outra função. Agora eu vou te mostrar a mensagem de saudação. Você pode dar as boas-vindas aos clientes novos. Então, por exemplo, se você já quer deixar uma mensagem pronta para todo mundo te mandar uma mensagem, você já ter um textão ali já explicando sobre o seu trabalho, falando sobre preço, alguma coisa que já seja relevante para o seu público, você pode deixar essa mensagem de saudação ativa. É uma boas-vindas aos seus clientes novos. Então, é uma mensagem bem legal aí para você deixar de atendimento automático aí para você. Você pode clicar aqui para conhecer.
Para você ativar essa mensagem, você vai ativar aqui no cantinho. E para você editar, você vem aqui no lapizinho. Aqui já tem uma mensagem que já deixa pronta também. E aí, para você editar a sua mensagem, é só você vir aqui no lapizinho. Você escreve o que você quiser e aperta aqui no OK. Destinatários também pode deixar para todos. Assim, todo mundo que te manda uma mensagem, você vai enviar automaticamente essa mensagem aqui de saudação para todo mundo que te mandou um oi, por exemplo. Destinatários pode deixar enviar para todos, que assim todos os clientes que entrar em contato com você, automaticamente a sua mensagem de saudação vai ser enviada para ela. É bem legal. Vamos voltar aqui para a gente conhecer outra ferramenta? Outra ferramenta muito importante é essa resposta rápida. Essas respostas rápidas, na verdade, é o que eu mais uso, porque facilita muito a vida da gente. Vou te mostrar para que serve. Clica em cima dela. Aqui já tem algumas mensagens rápidas, que em respostas rápidas já salva, que eu uso. E o que são respostas rápidas? Quando você vai atender um cliente, normalmente você sabe quais são as perguntas mais recorrentes, né? Quais são as perguntas que os clientes fazem mais. Por exemplo, pergunta sobre preço, pergunta sobre dica, pergunta sobre e-mail, coisas relacionadas ao seu produto, ao seu serviço. E aí você sempre tem que ficar respondendo aquela mesma coisa, escrevendo aquele mesmo texto. Então, às vezes, é cansativo para você atender muita gente. E para você receber os seus clientes aí de forma massiva, aí que eu vou te ensinar nesse treinamento mais para frente, você precisa programar essas respostas rápidas para facilitar o seu atendimento. Porque quando você estiver recebendo os seus clientes, você precisa ser rápido aí, porque vai ser uma chuva de clientes e você tem que dar conta do recado. Você quer lotar sua agenda, então você tem que dar conta do recado, tá bom? Para você programar suas respostas rápidas, você tem que clicar aqui nesse maisinho verde. Aqui você vai responder a sua pergunta comum, por exemplo, quanto você cobra pelo X-Tudo? Aí você programa, meu X-Tudo está R$10 e acompanha refrigerante. É um exemplo, né? E aqui na tabela você pode colocar preço. Palavra-chave você pode pôr preço X-Tudo. O que significa isso? Significa que quando alguém me perguntar sobre o preço do meu X-Tudo, lá no meu teclado eu não vou precisar digitar isso aqui tudo. Eu vou digitar apenas barra preço. A hora que eu digitar barra preço, o WhatsApp vai colocar toda essa mensagem para mim enviar para aquele cliente. Então eu não preciso digitar isso aqui, meu X-Tudo está R$10 e acompanha refrigerante. É só digitar barra preço que automaticamente vai puxar toda essa mensagem aqui e aí é só apertar enviar para o cliente. Então facilita muito, muito tempo aí de ficar digitando a mesma coisa para você que vai responder muitos clientes aí através do seu WhatsApp. É bem importante você programar as suas respostas rápidas. Terminou de adicionar a sua resposta rápida, você vem aqui em salvar e tá pronto. Olha lá, eu tenho várias respostas rápidas. Quando eu digito barra obrigado, vem essa mensagenzinha aqui em cima. Quando eu digito barra melhor, aí vem essa segunda mensagem aqui sobre dicas, né? Quando eu digito barra inscrevendo, vem essa terceira mensagem. E assim sucessivamente, né? Eu tenho várias outras mensagens prontas aqui, respostas rápidas, que facilita muito a minha vida. E agora vamos aprender outra ferramenta. Volta aqui. Este outro item aqui são as etiquetas. As etiquetas não costuma muito usar. Que ela é para quê? Para organizar os clientes. Mas na verdade a gente não acaba não organizando, né? Porque dá muito trabalho você organizar o cliente. Mas caso você queira organizar os seus clientes, você vai lá no seu WhatsApp convencional, você vai segurar qualquer contato que você queira salvar. Vamos supor, esse contato eu quero salvar, quero classificar ele. Você vai vir aqui em etiquetar e você vai escolher qualquer etiqueta que você quer, qual que é o nome, qual que é a classificação que você quer dar para esse cliente. Vamos supor que é um novo cliente. Você clica aqui e clica salvar. Pronto, ela já está adicionada na etiqueta, mas como eu te falei, isso aqui não é muito utilizado. Vamos voltar lá para as ferramentas comerciais e vamos aprender agora sobre o link curto. Esse link curto, ele é muito utilizado, a gente vai usar ele bastante aqui nesse treinamento. Você clica nele e esse aqui é o link do seu WhatsApp. Muita gente sofre para fazer um link de WhatsApp, na verdade isso aqui já é o seu link de WhatsApp. Para a pessoa entrar em contato com você através de clicar em um link, você pode simplesmente mandar esse link aqui para ela, que ela já vai cair nas suas mensagens aí, fica bem mais fácil. E também você pode programar uma mensagem para todo mundo que vier desse link, te mandar uma mensagem padrão para você saber que veio através do link. Olha lá, permite que os clientes editem e enviem uma mensagem padrão ao abrir seu link curto. Você clica aqui para ativar e essa mensagem aqui, ó, você pode editar aqui no lapizinho. Aqui você pode pôr assim: oi, eu peguei seu número
na internet. Oi, eu peguei seu número no Instagram. E aí você pode salvar. Aí todo mundo que entrar em contato com você através da clicada neste link aqui, todo mundo que clicar nesse link e for falar com você no seu WhatsApp, essa vai ser a mensagem padrão que ela vai te mandar. Então, se você quiser colocar esse link seu aqui no Instagram, a pessoa clicando, ela já vai cair direto no seu WhatsApp. Ele é bem bacana, é muito importante você saber sobre isso, porque hoje em dia tem que ser rapidez. Quanto mais fácil o cliente entrar em contato com você, mais clientes você vai ganhar mais rápido aí, tá bom? Bom, é isso. Nessa aula eu queria mostrar essas ferramentas comerciais aqui, que são muito importantes, que é o pilar central do WhatsApp Business. E você precisa saber usar essas ferramentas para ajudar você a lotar sua agenda aí com muitos clientes, tá bom? Espero que você tenha gostado dessa aula e até a próxima. Antes de mais nada, eu já quero pedir para você se inscrever no canal e eu quero saber de você. Se você ficou com alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Se você também usa essa ferramenta, deixa sua experiência aqui embaixo também nos comentários pra gente compartilhar conhecimento um com o outro. E eu te vejo no próximo vídeo. Beijos, tchau!